Confortável também a moto, viu? O banco bem largo, bem confortável. Pneu 190. Tô vendo que ela é bem estável também. A estrada que a gente veio aqui hoje é muito boa, praticamente só reta. Não tem a diversão das curvinhas, mas mesmo assim também é gostoso. Com motorzão é gostoso acelerar na reta. Ver a curva. Realmente a moto é muito estável. A Z9 aí. Canhãozão. Será que tá gravando? Eu acho que tá. É pra tá. Hornetão. Aquela Hornet está com uma pintura azul, bem legal. Achei bonita. Ver se a gente dá uma esticada nessa moto aqui. Galera, eu não sei se esse velocímetro aqui tá marcando certo. Mas se tiver, a gente bateu os 260 ali rapidinho. Tem muito torque a moto. Muito torque. Cara, a moto é forte, hein? E é bem progressiva, viu? Não chega a assustar mesmo não. Muito legal, isso é que eu gostei.
Por exemplo, a Diável ali, vocês lembram do vídeo que eu fiz com a Diável lá? Aquela ali já é uma ignorância, cara. Você virou a mão, é uma pancada. 13 quilos de torque, acho que é mais de 13 quilos. Esse velocímetro aqui estiver marcando certo, galera, a gente deu mais de 260 por hora ali. Muito legal essa moto. Também não vamos abusar, né? A moto não é nossa. A quinta marcha dela é bem longa. Show de bola.